الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. Meus irmãos, há muita coisa para se falar, só que o tempo também é muito curto, não dá para abordar isto, aquilo e depois temas deixar incompletos. Eu queria falar uma coisa já há muito tempo que corria na minha mente por causa de um fenómeno que está a surgir dentro das mesquitas, né? É a questão da importância de sijda. Eu sei que nós, entre nós, temos pessoas idosas, temos pessoas doentes, que têm toda a justificação da parte de Sharia, têm permissão também. Mas eu sei que no meio disto tudo também há alguns oportunistas também. Porque, pronto, é sempre mais cómodo, confortável, sentar na cadeira e aproveitar. Então eu queria só lembrar o que é que significa o sijda. E a pessoa que não faz o sijda por opção, o que é que está a perder ele? Eu até costumo dizer, né, que a parte mais bela do salat está no sijda. Esta é a parte mais bela do salat, é no sijda. Mas a importância do sijda não é só nisto que eu estou a dizer. Quem olha para o Corão e Hadith, há de ver tantos ayats que enfatizam o sijda, que você fica admirado. Allah chega ao ponto de dizer, Alam tara, não viste tu, ó Muhammad, ou não reparaste, ou não olhas, Anna Allah yasjudu lahu, man fis samawati, wa man fil ardi, wa shamsu, wal qamaru, wal nujumu, wal jibalu, wal shajaru, wal dawabu. Quer dizer, a lista não acaba. Aliás, tu não vês que fazes sijda para Allah, Anna Allah yasjudu lahu, man fis samawati, tudo que está nos céus e na terra. Entretanto, depois Allah menciona alguns. Tudo que está nos céus e na terra faz sijda para Allah. Man fis samawati, man fis. Depois diz, wa shamsu, o al-qamaru, sol, lua, o an-nujumu, as estrelas, o al-shajaru, as árvores, nujum, najm, também tem outra tradução de plantas também, né, que nós pusemos no Coran, quando al-shamsu, al-qamaru, al-najmu, al-shajaru, yasjudan, al-samaa rafaha, aquela parte. Portanto, nujum pode traduzir assim também. Nós já temos, é só para dizer a vocês que o meu Corão, alhamdulillah, já está publicado. Ontem já foi lançado na África do Sul, na televisão lá. Inshallah, se tudo correr bem, próxima semana já há de estar aqui. Depois vamos fazer um programa também. Entretanto, tenho uma prenda para vocês lá fora também, já um livro já. Vão pelo menos aumentando o vosso conhecimento, né? Há formas, já não há disponibilidade de todos irem sentar numa traça e estudar. Pelo menos vão adquirindo o livro, estuda, empresta outro e assim vai enriquecendo, vai aumentando o seu conhecimento. Né? E eu tenho um sistema. Ibrahim estava a dizer, fala sobre o Juma. Eu falo sobre o Juma. Vou descascar a batata duas vezes. Escrevemos o livro, é para isso mesmo. Agora, depois de escrever, se eu falar, então qual é o interesse de ter escrito? Agora eu tenho que exortar a vocês que, olha, está aí o livro, vão lá ler e aumentem o conhecimento. Senão vou promover preguiça. Que é para, não é preciso ler, vou lá nada falar no masjid. É preciso criar o hábito e gosto de ler, estudar, ler. É muito bom isso, né? Não custa nada. 200 meticais. O valor, nem posso dizer valor, porque não é valor daquilo, nem é preço. 200 meticais, hoje as pessoas compram revistas, jornal A Bola e jornal, que lê uma semana e deita fora. Quanto é que custa o jornal A Bola? Quanto é que custa? É? Ninguém conhece o jornal A Bola de Portugal. É? Custa quanto? 50 não, 50 é daqui, Savana é que custa 50, isso vem de Portugal, quando é que custa 50? Não deve ser menos que 100 aquilo. Portanto, é para dizer que 200 meticais não é nada,
não é? É um preço simbólico, é também para ajudar para a gente conseguir criar um fundo e reproduzir mais outra vez livro. Então, eu estava a dizer que por isso é que achei que não devia te falar sobre o Juma, né? Vou falar outra coisa, e há muita coisa para se falar, né? Alam tara anna Allah yasjudu lahu. Eu quero que as pessoas ouçam bem a importância do sijda. Tudo o que está no céu e na terra faz sijda para Allah, tudo, cada um à sua maneira. Está a perceber? Uns até foram criados na posição de sijda. Você se vê, pensa que isto está no sijda. A todo momento, 24 horas. Tantas fotos já aparecem aqui, que a gente vê as pessoas, árvores e tudo. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh. Wa shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu, as montanhas, wa shajaru, as árvores, o dawabu, os animais, dawabu, plural de daba, kullu ma yadubu ala al-ard, tudo que anda pela terra, o dawabu. E depois, a seguir diz, o akathiru minanasa, e muitas pessoas, veja lá, nas pessoas, Allah não diz, e as pessoas. O akathiru minanas, e muitas pessoas. É para dizer o que? É para indicar que, de facto, há todas as outras criaturas não têm opção. Eles toda hora estão a fazer sijda porque foram criados para isso. Allah, porque quis diferenciar entre o ser humano, que é a melhor criatura, e outras criaturas, a nós deu-nos opção. Quer fazer sijda, faz. Quem não quer fazer, não sijda. Há muitos que fazem, outros não fazem. Por isso, Allah pôs aqui o akathiru minanas, e muitas pessoas também fazem sijda. Muitas pessoas. Eu vou explicar, você abrir esta ayat um bocadinho melhor. Sijda tem uma grande importância, de facto, no Islã. E nós, os que conseguem fazer sijda, devem, em primeiro lugar, fazer shukr. Que, alhamdulillah, eu ainda consigo fazer sijda e estou no grupo e na lista daqueles que Allah mencionou nesta ayat. Esse é o primeiro ponto. Sepa, alhamdulillah, eu estou na lista. Consigo fazer sijda. Está a perceber? Sabe, nós pensamos que sijda é só bater a cabeça no chão. Assim como hadith, tem um hadith que diz que salat de munafiq é como aquele que deixa para a última hora e depois, quando está já a hora a terminar, vai rapidamente e bate a cabeça no chão, como o corvo bate o bico na terra para comer. É isso. Sijda não é isso. Você vê muita gente fala sijda. Sijda, Said ibn Jubair, que era grande tabi, uma história muito grande e interessante sobre Said ibn Jubair com Hajjaj ibn Yusuf. Algumas pessoas podem saber também, não tem tempo para a gente contar. Disse certa vez para Masruk. Masruk, outro tabi. Masruk disse para ele, disse, ó Said, sabes, na vida já nenhuma coisa anima. Tudo já não tem gosto. A única coisa que restou é poluir a sua testa no chão e dizer Subhana Rabbi al-A'la no céu. Nós até temos sorte que a gente nem está a poluir a nossa testa, porque está no grande, altos alcatifas bonitas e tudo. Mesmo assim, há pessoas que não fazem, não têm essa sorte. Não têm essa sorte. Outros estavam a falar de poluir a testa no chão, na terra, no tempo de Nabi, mas ainda era pedrinhas. Vocês sabem, aquele sahabi que entrou e fez xixi no masjid, porque não era assim, ainda era terra, areia, pedrinhas e tudo. Imagina como é que eles faziam sijda e prolongavam o sijda, e nós hoje, com todo o luxo que temos, alcatifas, e a gente ainda não faz sijda. Bem, eu peço desculpa, não estou a falar sobre os doentes. Doentes estão permitidos e autorizados, né? Há os oportunistas, estou a falar dos oportunistas nisto, né? Porque há muitos. Porque eu até queria sugerir masjid. Masjid quer dizer lugar de sijda. Masjid é lugar de sijda. Se nós permitirmos a este ritmo aumentar cadeiras nas mesquitas, isto já não vai ser masjid. Vai ser, sabe o quê? Majlis. Majlis quer dizer o quê? Lugar de sentar. E é na igreja. Você só vê bancos, todos sentados. Está a perceber? Isto é masjid.
Por isso é que nós insistimos também que não chamem o nosso local de ibada por igreja, nem local de culto, mas isto é masjid. Porquê? Porque é local de sijda. Mas já não se faz sijda. Então vamos fazer o quê? Vamos mudar? Fazer majlis? Dá? Também não vou aceitar. Então, imagina a importância do sijda que eu vou contar a vocês. Consta no hadith no Bukhari. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz: eu juro por aquele em cuja mão está a minha alma, filho de Maria, há de descer entre vocês como um governante justo, vai destruir a cruz, vai matar os porcos, vai acabar com a guerra, e nessa altura a riqueza há de fluir como a água. Isso há de haver muita riqueza. Ao ponto de ninguém aceitar a riqueza. Este hadith é muito interessante. Só se a gente pegasse este hadith para desenvolver também tempo no segredo. Veja lá, há tanta riqueza. E tendência diariamente é essa. Enquanto nós, quando éramos pequenos, falava 100, 200 era muito, né? Hoje, agora, já milhão também já não é. Agora fala de bis. Não é isso? Vocês todos, como é que falam? Quantos bis? Já não fala milhões, já acabou. Então, veja lá, tudo a confirmar aquilo que o profeta sallallahu alaihi wasallam tinha dito, que a riqueza há de fluir como a água, ao ponto das pessoas nem aceitarem. Ainda estamos a caminhar isso. Né? E Nabi diz, nessa altura, um sijda há de ser melhor do que todo o dunya ou a mafiha. Nessa altura, um sijda há de ser melhor khairu mina dunya wa ma fiha. Tudo. Veja a importância de sijda. Não é por acaso que Allah no Coran, quando fala sobre Maryam, diz para Maryam: Ya Maryam, uqnuti li rabbiki wasjudi. Oh Maryam, faça ibadat para o teu Senhor. Wasjudi. Warkai marraki. Faça sijda e ruku. Primeiro pois sijda. E do próprio profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando ele estava sendo perseguido, Abu Jahl estava a maltratar ele, Allah fala no Coran: "Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla?" Para seguir logo diz: "Viste esse que impede ao servo quando este faz salat?" Pois Allah no fim diz: "Kalla lá tu terro, não obedeça ele ao Muhammad." Faz o quê? Wasjud. Wasjud waqtarib. Faça sijda e aproxima-te a Allah. E o próprio profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diz que o ser humano, o mais próximo que ele está com o seu Senhor é quando está no sijda. E faça muito dua. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse, ele diz que eu fui proibido de recitar o Coran no ruku e no sijda. Portanto, vocês no ruku glorifiquem muito Allah, dizem Subhana Rabbi al-Azim. E no sijda peçam muito Allah, porque estão... Isto é assim, se você está muito próximo, está muito próximo a um poderoso, o que você faz? Você aproveita a pedir. Eu quando estive em Madina a estudar, estou a falar dos anos 70, 75, o rei, na altura, é Khalid. Ele tinha ido para Inglaterra para fazer tratamento. Quando voltou, veio para o palácio dele. Então, lá na universidade, vieram escolher os melhores alunos, 25, de 5 mil, 25. E eu fui um deles. Então, quando chegamos lá, a primeira coisa que aquela gente nos disse, disse: olha, vocês quando estiverem lá perto do rei, não peçam nada. Sabe a diferença? E não peçam nada, porque você se pede alguma coisa a um rei, mas ainda mais da Arábia Saudita, ele logo dá ordem. Isto Allah, Nabi disse para nós que vocês no sijda estão muito próximos a Allah, aproveitem pedir o máximo. E a mentalidade afinal é a mesma do ser humano. A nós disseram assim: vocês vão para junto do rei, não peçam nada, só faz salam e afasta logo. Porque afinal você quando está em frente do rei, tem que aproveitar pedir o máximo. Está a perceber? Isto é. Então, aqui é muito importante nós entendermos uma coisa, né? Que as pessoas, quando eu disse que o profeta sallallahu alaihi wasallam disse que você está o mais próximo do Senhor quando está no sijda.
aproveita e pedir. De facto, você está muito próximo. Eu vou explicar a vocês alguns pontos. O tempo também está a fugir muito, né? Sijda, assim como eu disse, não é só bater a cabeça no chão. E você sentir que, olha, eu já bati a cabeça, e o próprio Nabi deu o exemplo desse do corvo. Sijda, você tem que refletir e aprofundar. Tem grandes significados o sijda. E se você tiver isso tudo na mente, garanto a vocês que você há de preferir fazer sijda com todo o esforço e sacrifício também. Você não há de procurar fugir por causa de pequena desculpa. Sabe, o sijda, uma das coisas, o que diferencia o sijda de outros atos de ibadat? Primeiro, sijda é a melhor forma de manifestar a humildade perante o Senhor. Melhor forma. Manifestar a humildade e o budia, khushu, khudu, tawadu, isso leva você para graus muito altos. Você vê Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando foi no Mi'raj, foi para um ponto muito alto, o mais alto, chegou um ponto que até Jibreel disse, eu não posso ir mais, você que vai, eu não posso passar esse limite. Muhammad chegou lá o mais alto possível, mas quando Allah descreve essa passagem, ele diz, Subhanalladhi asra bi'abdihi, abd, o budia. Que você, para chegar ao ponto mais alto, tem que ser servo. Tem que ser abd, tem que fazer ibadat. E no ibadat, o melhor ibadat é esse, assim como Allah diz no Coran, Ya Maryam uknuti, faça ibadat e wasjudi. Quanto mais você manifesta a tua humildade. E depois há uma coisa, né? Enquanto que noutros atos de salat, são aqueles atos só que estão envolvidos. Por exemplo, no ruku, você tem a mão, os joelhos e mais nada. Talvez a cara. Está a perceber? E quando está de pé, no sijda, quando você está no chão, todo o corpo está junto a acompanhar a ti nesse ato de sijda. Então manifesta a máxima humildade em comparação a outros atos. E depois, não só. O sijda é a melhor forma de repudiar o orgulho e a grandeza. E lembrar a ti do teu início e do teu fim. É no sijda que você, quando está no chão, é pena que hoje a gente já está nas alcativas, né? Quando eu estou falando naqueles tempos, estou a fazer sijda no chão. Então você vai em contacto direto com a terra. Então aquilo lembra-te logo o teu início. Que é para, afinal, eu sou daqui. Não sou de BCI, eu sou daqui. E faz-te lembrar também o teu fim, ao mesmo tempo. Faz-te lembrar o teu fim também, que afinal, depois da morte, você vai para ali. Então, é daí que você depois começa já a quebrar o teu orgulho e grandeza. É o sijda. O sijda também faz-te recordar a realidade desta dunia. Enquanto que você está de pé, você quando está de pé, mesmo no salat, você quando está de pé de salat, assim, há outras pessoas que no salat estão a olhar assim, estão a olhar assim, estão a ver para os lados. E no sijda você não olha, não dá para olhar nenhum lado. No sijda você só está a olhar ali no chão, só. Só a terra. Você sabe, afinal, dunia é isto. E é por isso que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, né, para os que sabiam o valor do sijda, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que se o mundo tivesse um valor equivalente à asa do mosquito, Allah não teria dado ao kafir nem um gole d'água. Porque isso você descobre no sijda. Você quando põe a cabeça ali, aí você já não vê dunya nenhum. Você só vê ali só. Que é para afinal, dunya é isto só, não há nada. Está a perceber? E depois, não só, o sijda também diferencia entre o crente e o shaitan, e o kafir. É aí que você recorda que, olha, kafir, shaitan ficou kafir, foi repudiado, foi rejeitado, porque recusou-se a fazer sijda. Quando Allah diz, usjud li Adam, faça sijda para Adam. Ele disse, não,
aba, wastakbara, wakana min al-kafirin. Malaikas fizeram, foram os crentes. E esses não fizeram, pior. Então, isso faz lembrar a ti a diferenciação entre o crente e o descrente. E não só, antes de terminar esta parte, faz também lembrar o panorama do dia de Yawm al-Qiyamah. Consta no Corão, diz que no dia de Yawm al-Qiyamah, Yawm yukshafu an saqin, no dia em que a canela for libertada, for destapada, yukshaf, kashf, for depois. O yud'auna ila sujud, nessa altura as pessoas vão ser chamadas para fazer sijda, no dia de Yawm al-Qiyamah. Falar esta teoria, haverá gente que não há de conseguir fazer sijda. Por quê? Porque diz que وَقَدْ كَانُوا يُدَعُونَ إِلَى السُّجُودِ وَهُمْ سَالِمُونَ. Eles eram chamados para fazer sijda no mundo quando estavam saudáveis, وَهُمْ سَالِمُونَ, e recusavam. Então você não faz sijda aqui quando é saudável, no dia de Yawm al-Qiyamah, quando for chamado para fazer sijda, não há de conseguir fazer sijda. Eu já vi estes hadiths todos, a importância que dá do sijda. Eu acho que qualquer pessoa, não é por causa de pequena desculpa, você fala, eu vou deixar de... E ainda mais, deixa-lá, eu nem estou a falar dos benefícios medicinais que sijda tem, porque você quando põe a cabeça no chão, todo o sangue também baixa, e aquelas vantagens todas que os médicos falam. Deixa isso de lado. Isto é parte de din só. Grandes vantagens que o sijda tem. E é por isso mesmo que o Coran, quando fala dos servos, fala sempre, إِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُ الرَّحْمَنِ, quando é recitado para eles a ayat do misericordioso, o que é que fazem? خَرُّ سُجَّدًا. Logo eles caem, prostram no sijda. إِنَّمَا يُؤْمِنُ بِآيَاتِنَا الَّذِينَ إِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ خَرُّ سُجَّدًا. Logo, eles caem no sijda. O sijda é o ato mais querido perante Allah. Aquele pássaro no tempo de Suleiman alaihi salam, Hudhud, quando foi dar as suas voltas e foi no Yaman, encontrou certas pessoas ali que faziam shirk. Não faziam sijda. Ele logo, quando voltou para Suleiman, perguntou-lhes, de onde você veio? Ele disse, eu fui ver um povo assim, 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 e disse, Allah yasjudu lillah. Por que eles não fazem sijda para Allah? Por que eles não fazem? Pássaro a dizer, Allah yasjudu lillah, alladhi yukhriju al-khaba fi samawati wal-ard. Tudo isto indica que, de facto, sijda tem uma grande importância, é o melhor ato. E assim como eu disse no Salat, quanto mais sijda você fizer, mais prolongado você fizer, doar você fazer no sijda também, dedicar-se ao mais sijda, sempre traz vantagem para nós. Né? Por isso, este fenómeno, a gente tem que um bocadinho começar a pensar bem. Né? Eu não sei, agora no século XX, já porque a gente tem melhores condições das mesquitas, isso que é tudo, que já temos cadeiras e toda a gente senta no masjid, prefere sentar nas cadeiras. Né? Muitas vezes tem capacidade também, com um pequeno de esforço, e salat é esforço. Se Nabi fazia, ele tinha problema também de joelhos, Nabi. Tinha. Consta no hadith também. Entretanto, ele ficava de pé toda noite até os pés ficarem inchados. O que quer dizer isso? Quer dizer que também não estava normal, 100%. Nós hoje, por causa de pequenina coisa, não, eu já não aguento. A mesquita está a aumentar cadeiras por todo o lado. Desculpa lá os que estão sentados, não estou a ofender, mas só estou a fazer uma observação, que é bom a gente saber o valor do sijda, para você não deixar com toda a facilidade o ato de sijda. Sijda tem grandes vantagens. E hoje nós conseguimos fazer, assim como eu disse, no dia de Yawm al-Qiyamah, você há de desejar fazer o sijda. No Qabr, você quando estiver, você há de ter ciúmes dos que estão na terra vivos, se tomara se eu conseguisse fazer um sijda. Você hoje consegue fazer sijda e não quer fazer sijda. Está a deixar. E é por isso mesmo que eu estava a dizer, se isto continua assim, epa, porque não há travão agora, não é? Não há travão. Mas, epa, eu também tenho cadeira em casa. Tenho melhor até. Deixa eu também vou trazer. Epa, eu também vou trazer. Qual é o critério? Como você vai travar? Então vamos ter que mudar o nome de masjid para majlis. Né? Epa,
não é Masjid de Malhangalém, Majlis de Malhangalém. Não estou a dizer este Masjid, este fenómeno está em todos os lados. Não é? Senão a direção pode pensar que hoje ele veio atacar aqui o nosso Masjid, aqui, porque é todo, infelizmente está a todo lado. Mas era bom, eu quero apelar né? Aos que conseguem, mesmo com algum esforço, né? Façam sijda e vejam lá como é que você vai saborear e ter gosto do sijda, vai animar. E hoje você consegue fazer, há de chegar um dia que a gente não vai conseguir fazer, então depois deixa na mão de Allah, né? Enquanto puder, é para dobrar um bocadinho, não tem problema, né? Doenças não são só de hoje, no tempo dos sahabas, no tempo dos tabiins, no tempo daqueles, não temos passagens registradas que dizem que nas mesquitas estavam cheias de cadeiras e bancos em que as pessoas... Não, eles faziam esforço. Né? Faziam esforço, sentavam, mas esforço é preciso, porque ibada tem esforço também, tudo é esforço. A gente não pode ser muito comodista e logo à primeira, naqueles tempos, eu vou dizer que no tempo dos sahabas e tudo, um sahabi, um tabi e sahabi, era sahabi, para ser operado tinha que ser amputada a perna dele. Então disseram, mas como vamos fazer? Na altura não havia anestesia, não havia nada. Como vamos fazer? Disseram-lhe, olha, tem que ser amputada a perna. Como é que vamos fazer? Disse, olha, a melhor forma é, eu quando começar o salat, porque eu estou tão concentrado no salat que já nem sei o que se passa fora, vocês venham e cortem a minha perna. E fizeram isso. Ele, depois do salat, é que viu. Epá, cortar a perna, enquanto você está no salat e nem sente. Hoje, uma pulga entra na tua calça, uma pulga. Você está ali a mexer, estraga teu salário, estraga o salário dos que estão ao teu lado. Mas como é a concentração? É, quer dizer, é fraqueza, fraqueza de imã que nós temos. No meu livro, para terminar, no livro de Juma, porque faltavam algumas páginas, então eu pus um convite para todos que vão ler. Convite para a renovação do imã. É preciso nós... Você não pensa, eu já tenho imã. Não. O próprio Allah diz no Coran, amanu. Ou você tem imã, venham renovar o vosso imã. Nós precisamos de renovar o nosso imã. Porque com a passagem dos tempos, às vezes fica fraco, né? Murchas e tudo assim. É preciso renovar o imã. E imã renova-se ao estudar, aprender, dedicar e tudo isso. Vocês não pensem que não, já tem pronto, garantia. Epa, já nasci barriga islam, pronto, já não está garantido. Não é assim, não, nada está garantido. Né? Outro alim da Egito apanhou numa coisa no WhatsApp. Ele põe as coisas de outra maneira que a gente nem concorda com ele. Ele diz que muçulmano não pode pensar que Jannat é nossa propriedade. Jannat não é nossa propriedade. Jannat, outros também têm direito. Ele está a tentar incluir a outra gente para agradar a ele. Mas eu estava a dizer que nós temos o hábito também de pensar que eu sou muçulmano. Nasci da barriga islam, não é preciso nem fazer salat, não é preciso fazer ibada, não é preciso fazer nada, já não está garantido. Está errado. A gente tem que esforçar, sacrificar. E para esforço, tem que suportar alguma dor também. E a dor está aí. E é na dor que você, a ibada te anima mais. Portanto, eu vou terminar, o tempo está a fugir. Peço a Allah para que nos dê muita força, muito gosto no ibadat, gosto, é muito importante a gente ter o gosto no ibadat, porque você, se tiver gosto, você não vai sentir. Costuma dizer em português, né? Quem corre com gosto não cansa, está a perceber? Então, mas agora, quem corre já sem vontade, anda um bocadinho, mas já não aguento, estou cansado. Vamos fazer tudo com gosto. Você fazendo com gosto, há de fazer toda a noite também, não há de precisar cadeira, não há de precisar nada. Você há de fazer sijda com todo gosto, há de fazer ruku com todo gosto, fazer qiyam com todo gosto. Mas é preciso criar gosto, né? Allah que nos dê esse gosto, né? Sallallahu alaihi wa sallam.